civismo, a coragem e o valor. Em que a festa nossa alma de encanto seduz, nos ensina que a luz do progresso a porvir glorioso conduz. Desprendei liberdade anelada, desprendei um sorriso de amor. Dai ao povo de Lages a crença, o civismo, a coragem.
Sob a proteção de Deus, damos por abertos os trabalhos da 17ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa, primeiro período da 17ª legislatura. Ao segundo secretário para leitura da ata da sessão anterior. Ata 5.425. Ata da 16ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa, primeiro período da 17ª legislatura, aos 29 do mês de março de 2016, sua presidência do vereador Tiago de Oliveira reuniu-se. 19 senhores vereadores. A ata da reunião anterior foi lida, aprovada sem emenda ou ressalva. Foi lido o expediente que deu entrada na casa, por deferidas indicações número 437 a 487/16. Por acordo, os projetos da lei complementar 006, 007, 009 serão analisados na próxima reunião de trabalho. Hora do dia. Foi apreciada e votada a matéria constante pauta. Projeto lei complementar 0104, juntamente com a emenda aditiva 001. Pedido de informação 036/37/16. Moções legislativas 037, 42, 043, 044. Requerimento 061, 062. Redação finais 007, 008. Todos aprovados. Audiência pública. Aprovada através do requerimento 063/16. Ficou marcado para o dia 13/4/16, às 19 horas, com a veniência plenária. Horário dos partidos, PR, Márcio Machado. Pequeno expediente, não houve notificação que requeresse a veniência da presidência. Nada mais a ver, foi a reunião encerrada às 20h25, lavrando essa sala de reunião, em 29 de março de 2016. Em votação, ata 5.425. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Convidamos a todos para, em pé, acompanharmos o momento bíblico. Leitura do Evangelho de Jesus Cristo segundo João, capítulo 20, versículos de 19 a 29. Era o primeiro dia da semana. Ao anoitecer desse dia, estando fechadas as portas do lugar onde se achavam os discípulos, por medo das autoridades dos judeus, Jesus entrou, ficou no meio deles e disse: "A paz esteja com vocês." Dizendo isso, mostrou-lhes as mãos e o lado. Então os discípulos ficaram contentes por ver o Senhor. Jesus Cristo disse de novo para eles: "A paz esteja com vocês. Assim como o Pai me enviou, eu também envio vocês." Tendo falado isso, Jesus soprou sobre eles, dizendo: "Recebam o Espírito Santo. Os pecados daqueles que vocês perdoarem serão perdoados. Os pecados daqueles que vocês não perdoarem não serão perdoados." Tomé, chamado Gêmeo, que era um dos 12, não estava com eles quando Jesus veio. Os outros discípulos disseram para ele: "Nós vimos o Senhor." Tomé disse: "Se eu não vir a marca dos pregos nas mãos de Jesus, se eu não colocar o meu dedo na marca dos pregos, e se eu não colocar a minha mão do lado dele, eu não acreditarei." Uma semana depois, os discípulos estavam reunidos de novo. Desta vez, Tomé estava com eles. Jesus entrou, ficou no meio deles e disse: "A paz esteja com vocês." Depois disse a Tomé: "Estenda aqui o seu dedo e veja as minhas mãos. Estenda a sua mão e toque o meu lado. Não seja incrédulo, mas tenha fé." Tomé respondeu a Jesus: "Meu Senhor e meu Deus." Jesus disse: "Você acreditou porque me viu? Felizes os que acreditaram sem terem visto." Palavra da salvação.
Passamos agora ao primeiro secretário para leitura do expediente, proposições e indicações. Decreto 15.385. Prefeito do município de Lara usa sua competência privativa, confere o artigo 94 da lei orgânica que o município resolve. Exonerar pedido. Maluxo David Rampel Vieira, cargo de secretário municipal do Meio Ambiente e Serviço Público a partir do dia 1 de abril de 2016. Laje 31 de março de 2016. Prefeito município de Lages, exonerar pedido. José Valmir Schumer, cargo de secretário municipal de infraestrutura a partir de 1 de abril. Eliseu Matos. Senhor presidente, encaminhamos para análise da apresentação dessa casa legislativa, projeto-lei 08-2016, no qual solicitamos que seja analisada em regime de urgência. Atenciosamente, Eliseu Matos. E o senhor Thiago Silva de Oliveira. Senhor presidente, caminhamos para análise da apreciação dessa casa legislativa, o projeto-lei 007-2016, qual é solicitamos que seja analisado em regime de urgência. Eliseu Matos. Urgência especial. Na forma regimental, então, o pedido de urgência especial será analisado na sessão de amanhã. Pela ordem, vereador Eloy Bassin. Senhor presidente, tivemos reunião até agora e o projeto 6 está na ordem do dia. Nós se comprometemos amanhã, às 5h30 da tarde, se reunir com a comissão para poder exarar pareceres para que esse projeto possa vir à ordem do dia. Dois projetos que assim o executivo pediu, que aquele dia o secretário esteve aqui e os líderes se reuniram e já foram dar o parecer, os outros dois. Só o 05 ficou para amanhã, então? Exatamente, o 06 ficou para amanhã. 06 ficou para amanhã. E os outros dois foi dado o parecer. Ok, então. Projeto-Lei 021-16 autoriza a doação de terreno para a regularização fundiária do loteamento Lete e loteamento Adilson Paz Ventura. Eliseu Matos. Projeto-Lei 022-2016 autoriza o Poder Executivo Municipal a celebrar convênio com o Governo do Estado de Santa Catarina através da Polícia Militar. Eliseu Matos. Projeto-Lei 023 proíbe a fabricação, comercialização, distribuição e uso de qualquer tipo de buzina de depressão à base de gás propanotogênio envasado de tubo aerosol em Lages e da outras previdências. Eloy Bassin. Moção simples 012. Redifica, pintura, repare limpeza externa na Biblioteca Pública Municipal. Carlos Dorval Macedo, localizado no Parque Jonas Ramos. Adilson Rosa. Em votação, o regime de urgência do projeto 022-2016, solicitado pelo Executivo. Autoriza o Poder Executivo Municipal a celebrar convênio com o Governo do Estado de Santa Catarina com a Polícia Militar. Em votação, os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Os vereadores que quiserem justificar suas indicações. Vereador Márcio Machado. Dispensa. Vereador Enio, por até 2 minutos.
cumprimentar o senhor presidente, demais vereadores, vereadora Aida e as pessoas que nos assistem no plenário e em suas residências. Quero dar as boas-vindas ao retorno do nosso colega vereador Vone, breve passagem pela Secretaria de Infraestrutura, né? E boas-vindas ao nosso companheiro colega agora de Câmara e secretário de Meio Ambiente, Rampel, né? Então, sejam bem-vindos aí nessa casa, que a gente vai contar com a parceria de todos. Mas aqui eu quero justificar duas indicações. Uma é, as duas é para a Secretaria de Meio Ambiente, que eu não sei qual é o novo secretário agora, mas a gente já está renovando aqui os pedidos, que é colocação de ponte de ônibus lá no bairro Santa Mônica, na rua Luiz Floriano Júnior, que ela vai até a marginal da BR-116 e depois entra na Grêmio Porto Alegrense, onde foi feito um novo trajeto do ônibus. E já fazem 3 anos e a gente está pedindo esses pontos de ônibus que sejam colocados lá. Que é necessário porque a comunidade que vai esperar o ônibus, ela tem que estar esperando frio, chuva, sol, poeira e tudo mais. Um abrigo que as pessoas estão pedindo, a gente está aqui reivindicando em nome dessas pessoas. Também a reforma do ponto de ônibus que fica na esquina do CRAS Santa Mônica. Também está tudo quebrado, o assento lá, que as tábuas apodreceram. E a gente está solicitando mais uma vez, que acho que é a terceira vez que a gente está pedindo, para que seja refeito aquele banco daquele ponto de ônibus. Obrigado. Obrigado, vereador. Procedor, vereador Aida, por até 3 minutos. Quero cumprimentar o presidente desta casa, em seu nome, estender os cumprimentos à mesa diretora, aos nobres colegas vereadores, a todos os servidores, servidoras que se encontram aqui na noite de hoje e todos os convidados. Senhor presidente, eu gostaria de fazer aqui uma indicação no sentido de buscar soluções para o problema de esgoto a céu aberto na rua Francisco Alves, no bairro Centenário. Eu estarei mostrando algumas fotos depois no horário do partido, porque agora não é permitido. Realmente, a situação lá é muito grave e não tem. O cheiro é insuportável. Também solicitamos viabilidade no sentido de colocação de iluminação na Avenida Atanásio da Silva Mota, no bairro São Cristóvão. É importante porque esta rua é de pouca movimentação e, após a inauguração da ponte da Avenida Belisário Ramos, tornou-se importante, sendo uma via importante, mas que aumenta muito o risco de assaltos, porque o movimento aumentou ali também. Então, acho que precisamos, sim, estar com a iluminação pública da cidade em dia, até porque pagamos taxa de iluminação pública no nosso boleto da luz. Também solicitamos, senhor presidente, limpeza do passeio público de toda a extensão da rua Matheus Junqueira, no bairro Copacabana, Santa Helena. Os moradores que estão reivindicando. A última indicação, limpeza e roçada do ponto de ônibus da Avenida Dom Pedro II, em frente a Lampauto, Indústria Comércios de Peças Limitada, na área industrial. Então, também é uma solicitação dos moradores daquela localidade. E, senhor presidente, é importante essa questão da iluminação pública, porque chega todo dia pedido de colocação, né, de substituição de lâmpadas, e, na verdade, nós sabemos que a empresa foi terceirizada, mas que o problema não melhorou. Então, gostaríamos, até depois de ouvir o secretário Rampel, e quero aproveitar aqui para desejar as boas-vindas, o retorno à casa do vereador Vone, e as boas-vindas
para o vereador Rampel, que está estreando na casa hoje. Desejamos que a sua estada aqui seja realmente para contribuir com aquilo que não foi possível fazer enquanto secretário. Muito obrigada. Próximo vereador, vereador Luiz Marim, por até 3 minutos. Cumprimento o presidente Tiago, senhores vereadores, nobres pares, aos que estão no plenário, nosso boa noite, a todos os assessores e assessoras, aos que nos assistem em suas residências. Desejo boas-vindas ao vereador Rampel, que hoje inicia a sua caminhada nesta casa, ao ex-secretário de Obras, que retorna. E agora vai, porque agora os senhores estão no posto correto. Agora vai. Mas eu continuo reivindicando, né, vereador Vone? Vou continuar. Senhor presidente, a indicação de número 491, ela pede para a secretaria competente estudos de viabilidade para patrolar e encascalhar a travessa da rua Francisco Pinheiro Melo, situado no bairro Ferrovia. Aquela rua se encontra, assim, num estado lastimável e intransitável. A de número 499 solicita à secretaria competente a colocação de tubos e limpeza geral na rua Francisco Ribeiro Melo, em frente ao mercadinho João Oliveira. Ali, né, com essas épocas de chuvarada, o inverno se aproxima, é lastimável os alagamentos e o transtorno que dá àquela comunidade. A indicação de número 502 solicita à secretaria competente para revitalizar na rua Heitor Vila Lobos, no bairro São Paulo, toda a sinalização, pois, infelizmente, ela não existe mais. E isso oferece risco tanto aos automóveis como a quem transita por ali a pé. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Marião, por até 3 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, quero saudar o Nuri, em nome dele, todos os demais membros do Sindicato de Servidores do Município. É bom vê-lo aqui, não é? Senhor presidente, nós temos 3 indicações. Delas, eu volto com uma indicação a respeito da Janjão Nerbas, pedindo à secretaria competente que faça um projeto de abertura dessa via. Por quê? A Janjão Nerbas sai nos fundos de onde será a próxima delegacia regional. E vai dar um escoamento ao centro com maior facilidade, sendo que as pessoas que vão até a atual delegacia poderão se deslocar até a próxima delegacia e não terá mais o problema de passar pela avenida, ali indo no sentido daquele semáforo que tem anterior. Senhor presidente, nós temos também aqui um pedido para que a secretaria responsável, eu não gosto de colocar competente, porque se a secretaria fosse competente, teria feito. Como não é competente, não fez. Pode ser, eu acho que agora um secretário novo vai fazer. Agora eu acho que agora vai. Nós temos aqui um degrau, um verdadeiro degrau, e eu quero passar onde é causado por quê? Foi feito os esgotos lá no Santa Maria. Feito o esgoto com tubo muito pequeno e acaba vindo com aquela região bastante aclive, dá as enxurradas e tranca a rua e acaba no final do calçamento. Segue aqui junto então as fotografias do local e eu espero que seja então resolvido. E quero também aproveitar, saudar dar as boas-vindas, né, ao Vone e ao Rampel. Seja bem-vindo, Rampel. Espero que você seja bem mais eficiente aqui como vereador do que como secretário.
né, porque secretário na nossa pesquisa você tirou o terceiro lugar. Primeiro Luiz Marinho, depois eu, depois você. O João Alberto, nós ainda estamos vendo se vamos colocar ele na classificação. Né? Ele está fora, ele agora já não está mais aqui, então nós vamos ver se colocamos ele na classificação. Aí, assim. Então está em terceiro, disputando com o João Alberto, mas se ele voltar a ser vereador, acho que tu vai para quarto daí. Vai daí. Mas seja bem-vindo de qualquer forma, Rampel. Sabe que as nossas sempre foram as nossas reivindicações, foram sempre, nunca pessoais, mas sempre em nome de uma causa, em nome da necessidade da nossa cidade, e por isso sempre as nossas críticas sempre foram nesse sentido. Espero realmente que tenha boa sorte nessa tua caminhada aqui no Legislativo agora. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Pastor Mendes, por até 3 minutos. Senhor presidente, vereadora Aida, senhores vereadores, quero dar as boas-vindas ao vereador Rampel. Seja bem-vindo a essa casa, sucesso no seu trabalho. Também o retorno do vereador Vone, seja bem-vindo, Vone. Senhor presidente, na noite de hoje, estou solicitando à secretaria competente estudo de viabilidade de troca do portão do posto de saúde do bairro do Guarujá, pois o mesmo se está deteriorado. Fica aberto. Infelizmente, o Fabiano Pereira, que foi que passou a informação, disse que nem conserto tem mais esse portão, se teria que ser trocado desse posto de saúde. Solicito também à secretaria competente estudo de viabilidade para a construção de 2 bocas de lobo na rua Arthur Azevedo, no bairro Santa Catarina. Ali, senhor presidente, é uma necessidade que seja feito com urgência. Essas 2 bocas de lobo, porque, na verdade, corre a enxurrada com o esgoto a céu aberto, Chagas. Também solicito a colocação de 50 tubos de 30 centímetros em toda a extensão da rua Arthur Azevedo, no bairro Santa Catarina, pois a mistura a água de esgoto com a chuva e, nos dias de sol, corre a céu aberto, liberando o mau cheiro e desenvolvimento de doenças infectocontagiosas. A manutenção do calçamento na Avenida Manuel Antunes Pessoa, frente ao número 467, no bairro São Miguel, pois tem uma cratera na rua, facilitando ocasionar acidentes, e as pessoas que por ali transitam, senhor presidente, correm o risco, com o carro desviando desses buracos ali, vereador Padeiro, de ser até atropeladas ali. Solicitando também à secretaria competente estudo de viabilidade para a colocação de 12 tubos de 40 centímetros na rua José Dallagnol, em frente ao número 60, também no bairro Guarujá. Senhor presidente, são essas indicações para a noite de hoje. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Eloy Bassim. Por até 3 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora Aida, quero comentar aqui, viu, o coronel Turíbio, não sei se está ainda presente, o Arnaldo, ex-vereador, presidente da casa, João Alberto, enfim, o presidente do Simproel, Nori, o presidente do Simproel, está aqui presente também, o Nori, presidente dos servidores, enfim, todas as pessoas presentes, cumprimentar os vereadores que estão retornando, um que está retornando, um que está assumindo, que seja bem-vindo a essa casa, e até fiz uma indicação, junto com o vereador Padeiro, meu amigo, que muito tempo vem trabalhando na antiga Estrada do Lixão, que está com muito problema, e eu tenho um genro que tem um sítio naquela região também, por isso estamos fazendo junto com o vereador Padeiro, esse pedido, esse pleito, para acharmos a saída para melhorar aquela estrada. Outro pedido também é na Vila Combone. A Vila Combone, um bairro pequeno, um bairro maravilhoso, para mim, um dos melhores bairros que nós temos na nossa cidade, e está precisando de uma limpeza geral, está precisando de arrumar a rua Érico Veríssimo, que é uma rua de lajota. Então, estamos fazendo essa indicação, esperando realmente ser atendido. Eu agradeço, então, a presença de todos vocês e muito obrigado. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Juliano Polese, por até 3 minutos.
Cumprimentar o presidente em exercício, ou presidente, desculpa, Thiago Oliveira, em nome dele os demais vereadores, fazer uma saudação ao retorno aí do vereador Vone e à estreia do vereador Rampel. Sejam bem-vindos aí ao local de onde, a meu ver, nunca deveriam ter deixado, porque para isso foram eleitos e deveriam cumprir, mas entendo, né, a expectativa de vossas excelências e espero que tenham tido bom proveito pelos locais onde passaram. Indicações de número 422, 424 e 426. A primeira delas, pintura em meio fio da rua Alberto Pasqualini, ali no Conta Direito. Alberto Pasqualini paralela com a Luiz de Camões, ali na região do Cave. Também ali, descendo a Alberto Pasqualini, em direção à rua 2º Batalhão Rodoviário, tem a rua Tito Espínola, que está precisando de patrulhamento e cascalhamento. Não sei se já está definido o novo secretário, né? A gente só viu aí extraoficialmente ainda, então esperamos a oficialização dos nomes para que a gente possa entrar em contato na tentativa de solucionar esses problemas. Quero aqui também reverberar uma denúncia do doutor Heron Costa Anderson de Souza e desejar a ele ampla e irrestrita recuperação, né? Passou por um procedimento há poucos dias no Hospital Nossa Senhora dos Prazeres, e nessa sua recuperação diz que, tentando caminhar lá no nosso Parque Jonas Ramos, né, no tanque, encontrou aquele espaço público totalmente às escuras, né, no período noturno. Então, fez esse encaminhamento, nós estamos aqui transformando isso numa indicação, pedindo a melhoria da iluminação pública e dos serviços de vigilância do Parque Jonas Ramos. Aqui agora, me dirigindo ao Nori, em nome dele a todos os servidores públicos municipais, não sei se o Alexandre e a Elaine estão por aí também, quero dizer que esta casa, no anseio de colaborar com os sindicatos, aprovou no dia 22 de março uma moção legislativa de número 33, de autoria deste vereador, Juliano Polese, solicitando que o Executivo Municipal pagasse e não mais enrolasse os 12% propostos pelos três sindicatos a todos os servidores públicos municipais e, em especial, 16,78% aos nossos agentes comunitários de saúde, que estão desde setembro de 2014 sem sequer um real de revisão, de reajuste ou de aumento. Então, a minha assessora Janine está lá em cima, de verde. Se alguém quiser uma cópia da moção legislativa que foi aprovada por unanimidade, né, presidente, nesta casa, e que é o que esta casa pode fazer nesse momento, porque o projeto é de iniciativa exclusiva do Executivo, nós não podemos partir daqui esse projeto, só solicito os 30 segundos. Então, nós colocamos aqui que, conforme o artigo 37 da Constituição Federal, que dispõe sobre a revisão geral anual, que, assim como os demais trabalhadores, os servidores públicos municipais têm sofrido o efeito da crise econômica e têm perdido o poder de compra, que os servidores públicos municipais do município estão amparados legalmente para receberem a referida revisão, e explico também a situação que é diferenciada dos agentes comunitários de saúde, que ganharam o piso de 1.014 em setembro de 2014 e até agora não receberam mais, já ganhando hoje menos do que se estivessem no piso, mais o abono. Então, essa é a minha... Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Gerson, por até um minuto. Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência, cumprimento a mesa diretora, os vereadores e a vereadora, as pessoas que estão no plenário, cumprimento o coronel Turíbio, presidente nosso do PSD, vereador João Alberto, todas as pessoas que estão no plenário, todos os servidores, os presidentes de sindicatos aqui presentes. Senhor presidente, faço requerimento, essa indicação não é muito deste vereador, mas a pedido da comunidade, na verdade é um redutor de velocidade em frente à praça da delegacia. Segundo relatos aqui de pessoas e crianças que utilizam aquela área, ainda há permanência de risco de acidentes e atropelamentos. As pessoas, infelizmente, o motorista não respeita. Cumprimento também o Celso Dallagnol, meu compadre, primeira vez na Câmara, seja muito bem-vindo.
E isso é bastante importante para o cuidado. Então, esse redutor, senhor presidente, fizemos esse pedido para que o executivo olhe com atenção isso, porque ali passam as nossas crianças, passam os idosos, professor Domingos, para ir ao hospital. Para concluir, senhor presidente, 30 segundos, gostaria de cumprimentar também os vereadores, o vereador Vone, que retorna, o vereador Rampel não está aqui no momento no plenário, mas deixo meu cumprimento em especial a ele também, e que seja muito bem-vindo a essa casa. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador David, por até 2 minutos. Cumprimentar o senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras. Quero cumprimentar a todas e a todos que se fazem presente nesta noite, em especial nossos colegas servidores que se fazem presente nesta noite, e a minha saudação àqueles que nos acompanham através dos meios de comunicação. Também a minha saudação aí ao vereador Rampio, que seja bem-vindo a esta casa, e também o bom retorno aí ao nosso nobre colega vereador Vone. Bom trabalho ao retorno nesta casa. Nós temos a indicação de número 509, onde, por solicitação dos moradores da rua Pereira Oliveira, em frente ao número 418, no bairro da Brusque, solicita à secretaria competente para a reconstrução do calçamento. Essa rua foi, o calçamento está com problema, e os moradores estão aí clamando por esta melhoria na rua Pereira Oliveira, no bairro da Brusque. Também, atendendo uma solicitação de vários moradores do bairro Araucária, solicitando que seja feita a cobertura na academia da terceira idade, ao lado do posto de saúde do bairro Araucária. Haja vista que lá já tem uma quadra de areia, e também esta academia, que já tem algum tempo lá, já está necessitando de algum reparo, então que seja feita a cobertura e, posteriormente, também, no mesmo sentido, seja fechada, para dar maior segurança àqueles que utilizam aquela academia, e também para que os vândalos não venham apedrejar, destruir aqueles equipamentos. Então, se faz necessário, isso é uma questão que eu tenho, desde 2013, cobrado da administração municipal, que fosse adotado o sistema de fechar a todas as academias, inclusive com cobertura, ao ar livre, porém fechada com cobertura para dar maior comodidade, tranquilidade àqueles que utilizam aquelas academias. Então fica aí essas duas indicações para esta noite. Espero que num breve espaço de tempo nós sejamos atendidos. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Adilson Padeiro, por até 3 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora. Senhor presidente, vim fazer uma indicação lá na Avenida 31 de Março, em frente à esquina com o Colégio Pinto Sombra, tem uma boca de lobo quebrada já faz mais de 6 meses. E já passo lá, pinto meio fio e não troco a tampa. Daí não adianta, aquela tampa lá pode cair uma criança dentro. Está entupido, depois de 6 meses... Ela está entupida, é obrigado a tirar ela, desentupir e colocar nova. Não vão colocar em cima dela com ela entupida. Vão colocar a tampa nova, só que não coloque antes de desentupir o tubo. E também, senhor presidente, outra indicação é lá na rua Mato Grosso. É rua Mato Grosso, não é lá no Mato Grosso. Às vezes o secretário pensa que é lá no Mato Grosso, por isso que não fez o serviço. É a rua que é Mato Grosso. Lá na frente do Corpo de Bombeiro. Ó, o Corpo de Bombeiro foi obrigado a colocar um cone, porque tem um buraco lá que sai as ambulâncias, e o Corpo de Bombeiro não consegue sair com... É ruim, está ruim lá. Então, é na rua Mato Grosso. Não é no Mato Grosso, é na rua. E também, senhor presidente, é lá na Associação do Bairro Guarujá. Bairro Guarujá. Tudo bem que o certo da associação do bairro Guarujá tinha de ser cuidado pelo presidente da nossa associação. Mas nosso presidente, pode ser que agora indo para o PMDB, que ele foi para o PMDB, pode ser que agora arrume. Mas isso aqui é uma associação de moradores de 15 mil habitantes.
lá do bairro Guarujá. Não está roçado em redor, associação está pichada, com certeza tem vândalos, tem gente que não gosta do bairro, que faz isso com a associação. Então é complicado. Só que o poder público teria de dar uma força lá para nós, para agora o secretário, não sei qual que vai ser, mas o secretário que vindo agora, com certeza, vai... Não, vereador, pode ser que seja, pode ser que seja. Se for vereador, ele vai ver o que é bom, ficar pedindo e o secretário não atendendo, mas é complicado. Mas prazer em vir, secretário, fazia uns 3 meses que eu não lhe via, graças a Deus agora lhe enxerguei muito bem, faça um bom trabalho que o povo espera. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Próximo vereador, vereador Domingos, por até 1 minuto. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência, estendo os cumprimentos aos colegas vereadores. Estou vendo o Dallagnol na plenária, em vosso nome. Cumprimento a todos os servidores que aqui estão, com certeza, por uma causa importante, justa. Márcia também está presente. Senhor presidente, essa indicação de uma tubulação, uma falha de uma tubulação na rua Fortaleza, que essa rua, inclusive, vereador Vone, Vossa Excelência fez um projeto de pronto, com muita rapidez, vai ser pavimentada aquela rua em menos de uma semana, enquanto secretário, então secretário fez, e parabéns, vai ser pavimentada, vereador Rampio, a rua Fortaleza, não ela inteira, mas uma quadra, e vereador Tiago, através da emenda de Jean Loureiro. Mas enquanto faz a tramitação, nós estamos pedindo que só faça uma reparação de um tubo que já está um pouco danificado, antes mesmo de começar as obras. Acredito, só os 30 segundos, acredito que é uma coisa muito rápida, mas a população já contente com esta obra que vai acontecer ali na rua Fortaleza, e tem que, aquilo que é coisa boa, vereador Adilson, tem que ser dita. Parabéns, vereador Vone, e vamos solicitar, enquanto isso, o conserto dessa tubulação. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Pela ordem, vereador Chagas. Senhor presidente, gostaria de mandar à família, senhor Rogério Sá, condolências pelo seu falecimento, e também o Livino Colasso, lá do bairro Tributos, também um líder comunitário, que faleceu também no mesmo dia. Então, eu gostaria que mandasse, em nome da casa, aos familiares de condolências. Será encaminhado, vereador Chagas. Pela ordem, vereador Marião. Peço o arquivamento do projeto de lei de minha autoria 014/2016, senhor presidente. Arquivado. Pela ordem, vereador Gerson. O Rampo também quer comunicar. Senhor presidente, mais uma vez, cumprimento Vossa Excelência, mesmo diretor, os vereadores, pessoas que estão no plenário, os presidentes de sindicatos. Vejo que hoje, senhor presidente, os presidentes dos sindicatos estão aqui, os servidores, e todos nós, vereadores, recebemos uma carta do sindicato. Como esta casa, de pronto, com algumas dificuldades, concedeu o reajuste aos servidores dessa casa, sugiro, senhor presidente, com a sua influência, a influência do seu partido, que a gente também consiga reunir o executivo com, principalmente, os presidentes dos sindicatos, agora no dia 4, não somente no dia 20 de abril, como foi protocolado pelo executivo. Então, acho que essa casa pode intervir. Nós, vereadores, podemos, junto com os sindicatos, podemos provocar essa reunião, antecipar essa reunião, sabendo que a data base do servidor público é 31 de janeiro. Então, nós estamos janeiro, fevereiro, março, final de abril, são 4 meses. Então, sugiro, senhor presidente, de alguma forma, que a gente monte uma comissão ou que a gente se reúna e antecipe isso, para que, pelo menos, o servidor tenha esse mesmo ganho que o nosso servidor aqui da casa teve. Deixo essa sugestão. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Gerson.
Só a título de informação, eu, enquanto presidente dessa casa, juntamente com o presidente do nosso partido, o vereador Rampel, já estivemos em conversa com os presidentes dos sindicatos e estamos, sim, tentando uma aproximação e uma antecipação dessa reunião, que está marcada para o dia 20, e nós aí estamos tentando antecipar. Também sabemos dos anseios dos funcionários do nosso município e entendo, sim, que é de direito deles todas as reivindicações e vamos estar junto aí tentando resolver da maneira mais célere possível todos esses encalços aí. Pela ordem, vereador Gerson. Obrigado, senhor presidente, mas não gostaria que fosse levado por um lado político o senhor e o presidente do PMDB. Acho importante os vereadores estarem presentes nessa reunião e também nessa pressão, porque nós precisamos dar essa resposta à comunidade, mas não politicamente, mas sim uma ação dos vereadores dessa casa como instituição. Obrigado, senhor presidente. Sim, a ação com certeza será da casa, né? A questão que eu coloquei, que eu estava em conversa, eu e o vereador presidente Rampel, é porque o sindicato nos procurou, enquanto o PMDB, pelo partido do prefeito, estamos tentando essa aproximação. Mas, muito pelo contrário, não temos nenhuma vaidade. O que queremos é que, de fato, aconteça. Pela ordem, vereador Rampel. Não. Boa noite a todos e a todas. Boa noite, presidente. Agradecer aí a saudação, as boas-vindas, para que a gente possa, com a intenção que a gente faça um bom trabalho. Digo que a intenção da gente é prestar um bom trabalho, assim como eu fiz frente à Secretaria do Meio Ambiente. Procurei prestar um bom trabalho com dedicação, com a carga horária em média de 10 horas por dia, incluindo sábado, domingo e feriado, a gente não mediu esforços, entendendo que a comunidade merece. Fizemos muitos trabalhos, muitas ações que vão ser mostradas no momento oportuno, onde vamos passar o antes e o depois da Secretaria do Meio Ambiente e da administração. O antes e o depois vai ser mostrado com imagens, para que não fique sombra de dúvida dos trabalhos que foram realizados pela competente equipe da Secretaria do Meio Ambiente. Presidente, só queria comunicar que ao plenário que os vereadores Pastor Mendes, vereador Felício e Vone e Rampel fazem parte da bancada do PMDB. Uma boa noite a todos. Mais 30 segundos só para mim finalizar o cumprimento. Cumprimentar aí os amigos, os colegas do partido PMDB, pessoal do sindicato que nos procurou, nós respeitosamente recebemos e ouvimos. Não só apenas como vereador, mas como dirigente partidário também tem essa obrigação de receber todos que procuram, dar atenção e ouvir. E assim nós fizemos. Um abraço ao amigo ex-diretor do Meio Ambiente Kixute, o Celso Dallagnol, o pessoal aí, o meu irmão Prudente também que está aí. Obrigado pelo prestígio e o meu gabinete está sempre de portas abertas. Um grande abraço, uma boa noite a todos. Obrigado, vereador Rampel. Seja muito bem-vindo à casa. Desejo ao senhor boa sorte nos trabalhos. Pela ordem, vereador David. Senhor presidente, só para esclarecer, eu como vereador também e servidor municipal, eu não sei por que eu que sempre estive à frente em defesa do nosso servidor, eu não sei por que acabam deixando a gente de fora, não sei por que esse boicote, sendo que eu, vereador Adilson Apolinário, somos servidores e eu sim faço questão de estar presente, porque eu sempre defendi os servidores nesta casa e sempre irei defender. Certo? Muito obrigado. Obrigado, vereador. Passamos agora à ordem do dia. Pela ordem, vereador Aida. Senhor presidente, conversando com os presidentes de sindicato e os servidores públicos que se encontram nessa casa, e com base ao ofício, a correspondência que eles deixaram na sexta-feira no gabinete de todos os vereadores, eu gostaria de consultar a presidência e os demais líderes de bancada se concedem um horário agora para que os dois, se tiver o terceiro presidente do Sindserv, que eu não visualizei, para que façam uso da palavra, já que as correspondências foram entregues na sexta-tarde e não foi possível uma mobilização. Então, para que a gente possa ouvir, né, qual é a
a gente já sabe, alguns já sabem, mas que a gente possa ouvir qual é o encaminhamento que eles querem que esta casa ajude a fazer. Vereadora, infelizmente, por força de regimento, no horário da sessão ordinária, a gente não pode, a gente foi combinado, a gente não pode abrir mais após a sessão ordinária, sem problema algum, se os sindicatos quiserem se pronunciar, após a sessão ordinária, conforme nosso regimento. Passamos agora à ordem do dia. Pela ordem, vereadora Adilson Apolinário. O horário do nosso partido está à disposição, se for no horário dos partidos, para que a gente possa, então, escutar o nosso presidente dos sindicatos. Muito obrigado. Passamos, então, à ordem do dia. Projeto de lei complementar 007 de 2016 acresce cargos em anexo 1 da lei complementar 333 de 1º de 9 de 2009, que dispõe sobre a estruturação do plano de cargos e carreira dos servidores dos programas de saúde e de outras providências. Prefeito Eliseu Matos. Em discussão, projeto de lei 07/2016, com a palavra vereador Juliano Polese. Cumprimentar mais uma vez o nosso presidente, em seu nome, os demais vereadores da casa, e também em nome do nosso companheiro Arnaldo Moraes, ex-presidente dessa casa, cumprimentar todos os companheiros do Partido Progressista que aqui se encontram, em nome do Zaga, as lideranças comunitárias, em nome dos presidentes dos três sindicatos, aí, cumprimentar todos os servidores públicos do município, que vem aqui reivindicar de forma justa, né, aquilo que já deveria ter sido concedido a todos eles, mas que, infelizmente, pela morosidade, pela falta de vontade dessa administração, até agora não foi. Projeto de lei complementar 07/2016. Vejam só que coisa sui generis. No mesmo dia que vossas excelências vêm até esta casa pleitear a revisão geral anual, que deveria ter sido concedida em janeiro, nós temos aqui um projeto do executivo criando mais 18 cargos na estrutura administrativa da prefeitura. Então, vejo uma incongruência nessas duas situações, porque se eu não estou dando o mínimo legal para aqueles que já estão, por que criar novos cargos? Né? Vou primeiro garantir a justa remuneração daqueles que já estão efetivamente contratados, através de concurso público, processo seletivo, para que eu honre o meu compromisso com eles e, a partir de honrar o compromisso com aqueles que lá já estão, aí sim vou pensar em ampliar. Mas quero que dizer aqui que, no mérito da questão do Projeto 07, que cria cargos para um novo programa na área da saúde, chamado Programa Melhor em Casa, e peço já o horário da liderança, senhor presidente, se for possível, é um projeto que vai beneficiar em muito a família lagiana. Projeto que iniciou em 2012 a sua implantação através do Ministério da Saúde, que o município de Lages receberá recursos novos para implantar equipes que vão cuidar principalmente daquelas pessoas que mais precisam do cuidado da administração pública. Aquele idoso que eventualmente está acamado lá no hospital fazendo um sorinho porque está enfraquecido, porque está com um problema de saúde, mas que poderia estar num leito residencial se tivesse um suporte de uma equipe técnica, com o auxílio do seu cuidador, e estaria deixando vago aquele leito hospitalar, que muitas vezes está sendo necessário para uma pessoa com um caso muito mais grave e agudo, né, ou seja, mais urgente nesse momento. Então, a proposta é muito boa. Mas vejam só como é estranha essa administração. Tenho aqui em minhas mãos a ata do Conselho Municipal de Saúde, da qual participei da reunião em 8 de 8 de 2013, oitavo mês desta administração que está assolando com a saúde do município de Lages. E lá naquele momento nós aprovamos, em 8 de 8 de 2013, a instalação no município de Lages do programa Melhor em Casa, para a partir de dezembro daquele mesmo ano, conforme a portaria ministerial determinava e oportunizava aos municípios que quisessem aderir.
Infelizmente, por incompetência da administradora, da gestora da saúde da época, senhora Cristina Subtil, isso não foi feito. E quero lembrar aqui, vereador Anilton Freitas, que quando Vossa Excelência ainda era presidente desta casa, recebeu por parte desta mesma secretária uma cartinha marota, endereçada à minha pessoa, que dizia que eu estava me aproveitando dos conhecimentos e da participação na reunião do Conselho para propor na moção 054 de 2013 a implantação imediata do programa Melhor em Casa. Então ela dizia o seguinte: o vereador Juliano, por conhecer as questões da saúde, por frequentar o Conselho Municipal de Saúde, está fazendo a sugestão na Câmara porque nós já vamos implementar esse programa. E vejam só que ela se foi e o programa não aconteceu. A atual secretária, que assumiu em março do ano passado, e logo quando assumiu esteve aqui, numa reunião da Comissão de Saúde, também foi cobrada por mim a respeito da implantação do Melhor em Casa. E ela disse: não, vereador, isso aí já está pronto, nos próximos dias chegará na casa. E já se passaram mais de um ano e até então não tinha chego na casa. Só chegou por quê, vereador Gerson? Porque nós, vereadores, num pedido do vereador Chagas, fomos até a Secretaria Municipal de Saúde e, chegando lá, perguntei novamente a ela: e o programa Melhor em Casa? E ela disse: isso aí já está lá na Câmara para vocês aprovarem. E aí eu disse: não, isso não é verdade. Alguém está mentindo para a senhora está mal assessorada. Mandei para ela todos os projetos que nós tínhamos aqui na casa de criação de cargo e aí ela viu que alguém estava passando a conversa nela. Então veja a integração das secretarias desta prefeitura. E agora, depois de um ano e um mês da atual secretária, passado todo o período da secretária anterior, chega a criação de 18 cargos para a efetivação do projeto Melhor em Casa. Então, serei sim favorável, porque entendo que o programa é fundamental, o programa é importantíssimo para o município de Lages. E quem quiser pode buscar lá no Conselho, pode buscar na legislação do governo federal, a importância e a constituição desse programa, que eu procurei resumir com o caso daquela senhora idosa acamada fazendo um sorinho no leito hospitalar quando podia estar em casa, recebendo o cuidado dessa equipe multiprofissional que vai se constituir de médicos, assistentes sociais, educadores físicos, enfermeiros, fisioterapeutas, nutricionistas, psicólogos e técnicos de enfermagem. Como se dá isso na prática, né? Trabalha em regime de escala de 12 horas, e frequenta, lá no meu bairro, aqueles pacientes que não conseguem se deslocar até a unidade de saúde, vão receber o suporte da EMAD, né, dessa equipe, que vai ficar à disposição de todos os nossos moradores e interligada à unidade de saúde do bairro, que vai dar uma assessoria especial para o cuidador daquele idoso e vai prestar esse trabalho multiprofissional a essas pessoas que precisam de um cuidado diferenciado, mas que não precisam estar efetivamente em um leito hospitalar. Então, neste momento, o projeto de lei complementar 07, que entrou na casa no dia 7 de março de 2006, então, tramitou em todas as comissões e teve a aprovação e o entendimento das comissões. Hoje recebemos aqui, agradecemos a presença do secretário Matheus Lunardi, que nos esclareceu algumas dúvidas, se seriam contratados à escolha do Alcaide, né, do nosso prefeito, esses profissionais para trabalhar no programa, e segundo ele, isso não é mais permitido, porque houve uma intervenção do Ministério Público, onde ele diz que não pode mais ser, de forma alguma, contratado ninguém na administração pública, senão através de concurso público ou processo seletivo. Espero que essa administração, que não é muito dada a cumprir as questões legais, cumpra essa situação. Porque também tenho aqui a cópia da ata do Conselho Municipal de Saúde de junho de 2013. Do primeiro final do primeiro semestre de 2013, quando iniciou essa administração. E está aqui consignado que o vereador chamou a secretária municipal de saúde da época para que de imediato procedesse um concurso público para efetivar novos profissionais, porque o concurso público realizado por nós lá em 2009 estaria tendo seu prazo vencido naquele ano e, por isso, precisaria fazer outro concurso para não prejudicar os serviços de saúde. Mas, como falei anteriormente, como não é a proposta dessa administração seguir os ritos legais, ela continuou empurrando com a barriga e agora promete um concurso público.
em ano eleitoral, às vésperas, né, de findar a possibilidade de realização de chamamento do concurso público, porque nós temos uma lei que prevê que 3 meses antes e 3 meses depois da eleição você não pode executar esse tipo de atividade. Hoje nós estamos já no dia 4 de abril, não foi ainda nem lançado o edital, o que nos parece muito difícil a execução e a efetivação desses mais de 1.300, segundo o secretário, profissionais que são hoje contratados sem concurso e sem processo seletivo, ou seja, pela escolha dos mandatários do Poder Executivo Municipal. Aos amigos do rei é dado o direito de prestar serviço nesta administração, né? Enquanto nós tivemos, na administração passada, concurso em 2007, 2009 e 2011. Então, todo aquele cidadão que queria, né, de forma impessoal, prestar os seus serviços, ser um servidor público, ele sabia que a cada 2 anos tinha a condição de ascender a um cargo público através da forma correta e da forma legal, que é o concurso público, e ele poderia se preparar, poderia estudar, porque tinha essa garantia. Infelizmente, passado 3 anos e 3 meses dessa administração, sequer um concurso foi realizado. Mas esperamos que ainda o seja, porque se não for feito dessa forma, tenha certeza que na próxima administração, da qual faremos parte, uma das primeiras ações será a disponibilização de um concurso público, oportunizando a todos e a todas que queiram ser servidor público, ascender ao serviço da forma correta e reta, que é de concurso e processo seletivo. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Continue em discussão. Professor Domingos. Senhor presidente, me dirijo a Vossa Excelência e também cumprimentando os colegas vereadores a esta plenária aqui dos servidores municipais, sindicatos. Eu gostaria de também vir aqui confirmando o mérito deste projeto que o vereador Juliano já colocou, a importância desse projeto. Não quero entrar aqui no mérito do quanto tempo, do atraso, porque eu acho que é uma angústia de todos, não só nesse terim, nesse projeto, mas quando a gente consegue uma conquista, nós temos que comemorar, porque a questão da saúde, o sistema da saúde, que a gente diz, nós corremos atrás da doença, deveria fazer uma busca da saúde preventiva, e normalmente nós temos um sistema de doença e não um sistema da saúde. Falando desse programa Melhor em Casa, eu fico muito satisfeito porque, claro, uma demora e tal, não só dessa administração, mas o sistema da saúde, ela se arrasta. Ele é um centro e muito, muito grande, não só da Dilma, mas do governador Raimundo Colombo, também dos outros prefeitos, não seria diferente desse também, nunca se contenta uma situação da saúde que a gente não faz a prevenção. É claro que daí a doença é mais complicado de tratar. Mas o Melhor em Casa, eu gostaria de falar, senhor presidente, que em outros países, como Cuba, por exemplo, os hospitais já têm até unidade de terapia nos quarteirões. Ele vem essa ideia de inovar, desobstruir a centralidade de um hospital onde se aflui e fica filas esperando. Nós sabemos isso, não só no Brasil, mas em muitos países. É um programa inovador, onde a população ela não só está próxima àqueles profissionais da saúde com a sua relação, a sua interação, o seu relacionamento, que já faz um tratamento, uma convalescência, ou seja, o tratamento da saúde muito mais adequado do que você estar dentro de uma casa onde ali transpira-se a doença e a dor. Mas na casa leva-se, sim, o alívio de profissionais. Isto é inovador, é avançado no mundo inteiro, a busca de eliminar os hospitais o quanto possível e fazer o tratamento a domicílio, porque ali se faz uma coadunação, se coaduna o tratamento da doença com a prevenção da saúde.
porque ali tem um tratamento personalizado. O profissional trata com uma pessoa só, com uma família só, e já faz aquela terapia de forma mais completa, de forma total. Então, nós estamos de parabéns. Estamos de parabéns aqui e queremos, claro, que o Juliano Polese vai votar a favor pelo seu discurso, e isso é importante. Nós aqui, numa busca incessante, todos nós angustiados e angustiosos, não só os vereadores, mas a população inteira, para que este programa Melhor em Casa fosse hoje uma realidade. Obrigado, senhor presidente, e votaremos a favor com certeza. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Vereador Márcio Machado. Boa noite a todos, cumprimento o presidente dessa casa, vereador Thiago Oliveira, cumprimento a mesa diretora, os vereadores, a vereadora, os servidores, o público que se faz presente, minha saudação, quem nos assiste nos canais respectivos. Senhor presidente, o projeto de lei complementar número 7, é importante deixar registrado quais são os cargos que serão ou por processo seletivo ou por concurso público. É uma vaga para assistente social do programa de saúde, educador físico, enfermeiro, educador físico 2 vagas, enfermeiro são 4 vagas, fisioterapeuta é 1 vaga, nutricionista 1 vaga, psicólogo 1 vaga e técnico enfermagem são 8 vagas. Também, senhor presidente, vale ressaltar, no artigo 2º, ele reduz a carga horária dos fisioterapeutas e dos terapeutas ocupacionais de 40 para 30. Essa foi uma luta muito intensa, no qual já na legislatura passada nós trouxemos o presidente do Crefito, fizemos vários movimentos, moções, requerimentos, e tarda, mas não falha. Então chegou um cumprimento de lei. Não é um benefício, não é algo fora de qualquer tipo de atuação, mas sim um cumprimento de lei, que é importante ser ressaltado, e aqui a gente cumprimenta. Tem o nosso voto, e que a gente possa agregar ainda mais num setor da saúde tão deficitário e tão de necessidade para a nossa comunidade. Obrigado. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Vereador Enio. Só a título de contribuição também, gostaria de fazer meu comentário. Esse projeto de lei, claro que a gente vai votar favorável, mas considero um ponto tanto questionável até pelo fato de que hoje nós temos 3 unidades de saúde que tinham pronto atendimento e se encontram fechado nesse momento, nesse horário onde que as pessoas estariam sendo atendidas. E estamos criando mais cargos e mais despesa. E a justificativa da secretária da Saúde no dia da nossa reunião é que não haveria recursos para manter essas unidades abertas. Então, a gente lamenta pela população nesse momento, mas é um programa que vai, de uma forma ou de outra, também trazer um atendimento que as pessoas poderão estar sendo atendidas de uma forma diferenciada. Mas não é aquele pronto atendimento que a pessoa não marca a hora para ficar doente. Acontece. No mesmo instante que está bom, já não está. Onde que esse pronto atendimento é tão importante que não é só a questão da pessoa adulta que fica doente. É a criança que chegava no posto de saúde avançado, dentro de 10, 15 minutos estaria sendo atendido. E agora vai para o hospital infantil e fica lá 4, 5 horas esperando na fila para ser atendido, piorando o seu estado de saúde. Então, a gente pede aí à secretária, que assumiu um compromisso naquele dia, de estar mandando os custos aqui para a Câmara, de qual seria o valor para manter. Ela só falou que era aproximadamente R$20 mil por unidade para manter o pronto atendimento aberto, funcionando, atendendo a comunidade. Que eu considero que não é um valor exorbitante pela importância que tem esse programa de pronto atendimento. Pois não, vereador? Juliano,
pode nos ajudar. Esse atendimento também será um atendimento infantil? Para todas as pessoas? Perfeito. Obrigado. Então, a gente gostaria muito, né, que tivesse uma resposta da nossa secretária, que assumiu o compromisso com 10 vereadores lá na Secretaria da Saúde, que estaria mandando naquele dia mesmo os custos para estar encaminhando aí o Executivo, para que a gente pudesse, através da Câmara, através do nosso presidente, que assumiu um compromisso que estaria dando todo o respaldo possível para que se pudesse fazer uma transposição de verbas, né? Já que sobra recurso aqui da Câmara de Vereadores, todo mês aí são em torno de, às vezes, 300 mil, às vezes um pouco mais, que não é gasto, e aí poderia estar para estar resolvendo um grande problema que encontra a comunidade no momento que chega num pronto atendimento, que ele poderia estar sendo atendido e hoje não está. Então, a gente gostaria que a secretária pudesse assim fazer o mais breve possível. Obrigado. Obrigado, vereador. Não havendo mais discussão, em votação, projeto de lei 07/2016. E a emenda modificativa 002/2016, do vereador Juliano Polese. Os vereadores que concordam com o projeto e com a emenda permaneçam como se encontram. Aprovado. Pela ordem, vereador Juliano Polese. Presidente, eu quero só aqui agradecer aos pares desta casa que nos ajudaram aí a aprovar a emenda 02 e aproveitar aqui a presença dos três sindicatos. Eu vi o Tairone ali, que é profissional da educação física, dizendo que essa emenda prevê o quê? Assim como as 30 horas foram propostas pelo Executivo para os cargos de terapeuta ocupacional e fisioterapeuta por uma decisão judicial da 4ª Região, nós estendemos esse benefício para todos os profissionais de nível superior da saúde. Então, nutricionistas, educadores físicos, enfermeiros e por aí afora, né, estão também contemplados, a partir da aprovação desse projeto, com as 30 horas. Precisamos só agora aí da força do sindicato e dos servidores, que estão sendo beneficiados com a redução de 40 para 30 horas, para que o nosso prefeito não vete, né, essa emenda, e assim como os 19 vereadores aprovaram, a gente possa efetivar isso a partir do próximo dia. Obrigado. Projeto-Lei Complementar 009/2016, da nova redação, o artigo 4º ao artigo 18 da Lei Complementar número 353, de 3 de fevereiro de 2011. Eliseu Matos. Em discussão, o projeto de lei 009/2016. Com a palavra, a vereadora Aida. Senhor presidente, quero me dirigir aqui aos profissionais da educação, porque este projeto de lei aqui complementar, ele dá uma nova redação ao artigo 18 da lei 353 de 2011, aonde estende os benefícios da progressão por merecimento na questão da avaliação de desempenho e por tempo de serviço, também aos professores que venham a ultrapassar a referência 10 na carreira. A lei foi feita, a 353 de 2011, e a partir daí que foi se notando e constatando que muitos profissionais da educação, professores, professoras, chegavam ao nível 10 do plano de carreira e não tinham idade para se aposentar. Então, precisariam estar trabalhando ainda por mais 5, 8 anos, né? E, como essa administração é expert para cortar os direitos do servidor, ela não estava mais pagando a avaliação de desempenho por tempo de serviço ao servidor que ultrapassasse o nível 10. Então, numa luta incansável dos profissionais da educação, juntamente com o sindicato, conseguiu-se com que o prefeito reconhecesse ou desse a mão à palmatória de que isso aí já vem acontecendo e que simplesmente de uma hora para outra resolveram cortar. Vários professores se aposentaram
além da referência 10, com avaliação de desempenho, vereador Adilson. É um direito, sempre houve essa interpretação. E simplesmente, do nada, acho que querendo... É um problema de gestão, como diz o vereador Juliano, deve ser um problema muito sério de gestão, que eles procuram é tirar os direitos do servidor, aquilo que já é garantido por lei. Mas como, para que nenhuma dúvida fique, nós estamos aqui com uma nova redação, também dizendo que os profissionais que venham a ultrapassar a referência 10 na carreira, conforme o anexo 1 da lei, continuarão a perceber os adicionais correspondentes à avaliação de desempenho e por tempo de serviço a que fizerem jus. E quero aqui destacar a presença do professor Serginho, bastante conhecido, é um dos prejudicados, da professora Vera e outros tantos que não puderam vir, que simplesmente a professora Inês deixaram, a partir desse mês de março, tinham o direito e simplesmente foi negado. Então, professores, enquanto vocês estiverem trabalhando, vocês têm direito de serem bem avaliados e direito de receber a progressão de desempenho e de tempo de serviço. Quero dizer que teve o apoio de todos os vereadores aqui, e que tenho certeza que isso aqui já deve estar na folha a partir desse mês que iniciou, esse mês de abril. Infelizmente, não está retroativo, porque o projeto veio do Executivo. E não cabe ao Legislativo, não podemos fazer nenhuma emenda que gere custos. Mas, a partir desta data, da sua publicação, estará em vigor. É importante dizer que, há pouco tempo, isso não precisava, mas alguém... que tem uma estrelinha, resolve dizer que, a partir de agora, não é ilegal pagar. E como é que se pagou até agora? Né? Então, fica aí o questionamento, mas que bom professores, que bom servidores, que estamos correndo atrás dos prejuízos e fazer valer os nossos direitos. Nós queríamos uma gestão que cumprisse a lei, mas não que estivesse cortando os nossos benefícios. Mas, enquanto tivermos forças, vamos lutar para que isso não aconteça e não traga nenhum prejuízo para todos os servidores de carreira. Obrigada. Obrigado, vereadora. Próximo vereador, vereador Juliano Polesi. Mais uma vez, cumprimentando o presidente, cumprimento os demais vereadores, a todas as senhoras e senhores que aqui estão. Me permitir, em nome do Serginho e da Verinha, professores aí atingidos, né, pela situação que o novo modelo de gestão proporcionou a alguns professores do quadro, em nome deles, cumprimentar a todos os professores e aqui, em nome da presidente do Simproel, parabenizar o sindicato pela luta para conquistar uma coisa que já era garantida, mas que foi mais uma vez retirada por esta administração. E em cumprimentando a Elaine, quero aqui chamar a atenção do Alexandre e do Nori, para que os outros dois sindicatos aproveitem esta carona, essa brecha que foi aberta, e façam o prefeito reconhecer a moção que nós aprovamos nessa casa, concedendo a promoção aos servidores de 2007, do concurso da 333 de 2009 e também do concurso de 2011, que são lá da 296. Porque, infelizmente, por uma interpretação mais uma vez equivocada contra o servidor público, é engraçado que o equívoco é sempre contra o servidor público, esses servidores, né, que ascenderam através desses concursos públicos de 2007, 2009 e 2011 não estão conseguindo progredir. Tivemos uma vitória aqui no final de 2013, quando fizemos uma emenda para que pudéssemos analisar 10 projetos que chegaram no apagar das velas daquele ano. E fizemos um trabalho intenso nas comissões para conseguir aprovar aqueles projetos e colocamos como condição sine qua non de que a promoção, pelo menos, dos servidores da 333 fosse reconhecida através das avaliações feitas durante o estágio probatório. Ora, Se a promoção e a progressão são preconizadas com as mesmas letras na mesma lei,
como pode essa administração reconhecer a avaliação para fins de promoção, mas, por outro lado, não reconhecer estas mesmas avaliações para fins de progressão. Então, me parece que falta, mais uma vez, boa vontade, falta coerência nessa administração. Esse novo modelo de gestão que foi proposto está reprovado, sem sombra de dúvida, por aqueles que dão o suor do seu trabalho para servir ao público. E também acredito que por toda a sociedade lajeana, pelos inúmeros malfeitos já apresentados aqui nesta casa, já publicizados através da imprensa do nosso município e também do nosso Ministério Público e Poder Judiciário. Então, de parabéns aos professores que conseguem aqui a garantia da avaliação de desempenho e também dos 5% por tempo de serviço, mesmo depois de cumprido até a referência 10 da carreira, porque hoje, com esse novo modelo de aposentadoria, muitos professores atingiam esse nível, mas não tinham ainda a idade mínima, né, para poder se aposentar. E, em função disso, precisavam continuar trabalhando, mas não adquiriam os direitos que a própria Lei 353 lhe garante. Então, vejam só que nós estamos tendo que aprovar uma lei para garantir um benefício que já era previsto numa lei anterior, lá de 2011, ainda da administração do nosso querido e saudoso prefeito Renatinho. Então, parabéns, Elaine, parabéns, professores, e os outros sindicatos, contem conosco. Continuaremos lutando assim como já o fizemos, e por isso aprovamos essas duas moções, tanto para o pessoal da 296, quanto para o pessoal da 333. Acho que hoje é um dia importante, é um dia de vitórias, né? Seja a questão das 30 horas, seja a questão que eu tenho certeza que vai ser aqui aprovada por todos os pares, porque já discutimos amplamente nas comissões, que é a nova redação do parágrafo 4º do artigo 18 da Lei 353. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Continua a discussão. Vereador Marião. Senhor presidente, senhores e senhoras que nos acompanham aqui na casa e aqueles que acompanham em casa através dos canais, é impressionante a competência que essa administração tem de amarrar o bode na sala. A sala está limpinha, eles vão lá e amarram o bode na sala. Daí aquele bode faz toda a lambança que tem que fazer. Quando a sala está emporcalhada com todo o fedor do bode, eles vão lá e tiram o bode da sala. Aí eles querem aplauso por ter tirado o bode da sala. O capacidade incrível. O capacidade incrível. Criam os problemas para depois resolver, para parecer que são os senhores salvadores da pátria. Isso passaram 3 anos e 3 meses, agora entrando no quarto mês, fazendo a mesma prática. Ora, se estava funcionando, ora, se estava sendo bem feito, por que cortar? Causaram problemas enormes aos senhores e senhoras funcionárias do município, que ainda terão consequências. Porque, depois do mal feito, chorar não é proveito. Nós temos feito de tudo nessa casa para aprovar, mas sabemos do perigo que, mesmo apesar da nossa aprovação, pode ter consequências mais na frente. Nós temos que parar de jogar para a plateia, esse que é o grande problema. Nós temos que trabalhar com mais seriedade nesse processo. Porque quando nós falamos aqui, estamos num jogo de agradar ou não agradar, e não é isso que a lei diz, a lei tem que ser certa, tem que ser correta. Não adianta amarrar bode na sala para depois tirar o bode, porque o mal já foi feito. Estamos, e aqui eu tenho que reconhecer a batalha muito grande da professora Aida e do Juliano Polese, que através do conhecimento e da vivência que tiveram dentro das suas respectivas secretarias, fizeram para que fosse
feito essas arrumações, foi feito as adequações, vamos chamar assim, dentro desses projetos. Ainda tinha, acompanhei na sala, na reunião que antecedeu a essa, das comissões, um grande debate a respeito do como consertar parte dessa lambança, Nori. Não é fácil. Mas uma coisa a gente tem visto de bom nisso também. Os senhores vereadores da situação, reconhecendo que o bode estava muito fedido, resolveram ajudar a tirar o bode para que a gente possa, então, voltar a ter um mínimo de tranquilidade dos nossos servidores públicos, porque eles fazem por merecer. Agora precisam ter tranquilidade para trabalhar. Enquanto a administração ficar atrapalhando os nossos funcionários, não tem como fazer a máquina funcionar. Por isso eles são funcionários, aqueles que fazem funcionar. Mas, se toda a sua preocupação estiver em como salvar das armadilhas que são feitas por essa administração, não tem como produzir. Vamos lá. Quem sabe mais um bode tirado da sala vai fazer com que funcione, porque, pasmem, mas ainda temos, infelizmente, ainda faltam alguns meses para essa administração sair do passo municipal. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Não havendo mais discussão, em votação, projeto de lei complementar 09/2016. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção 045. Solicita ao prefeito Eliseu Matos estudo visando a construção de ecopontos no município. Eloy Bassim. Temos os sindicatos presentes. Só o proponente das matérias discutir, já que não tem mais projeto executivo, eu abro mão de discutir a minha matéria até para que ele seja o mais rápido possível ser atendido. Se assim todo mundo concordar. Tudo bem, então. Fica acordado, então, que os proponentes das matérias discutem, aqueles que tiverem vereadores associados, discutem ambos, com a parte. Então, em votação, moção legislativa 045/2016. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Moção legislativa 046. Sugere o repasse de recurso em atraso à cozinha comunitária do bairro Guarujá. Vereador Padeiro. Em discussão, a moção legislativa 046/2016. Com a palavra o proponente, o vereador Adilson Padeiro. Proponentes Adilson Rosa e Marião. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora. Senhor presidente, eu vi pela mídia, senhor presidente, que faz 3 meses que não é repassado o recurso para a cozinha comunitária lá no bairro Guarujá. Agora me diz uma coisa, presidente. Como é que nós vamos fazer para aquele pessoal que depende daquela comida, daquele almoço, daquela janta que é feita lá, se não é repassado o dinheiro? Eu não consigo acreditar que nós demos R$30 mil por mês para o Internacional, e agora não temos dinheiro para repassar para a comida das pessoas mais necessitadas. Não consigo entender, presidente. Eu não consigo entender. Eu acho que nós deveríamos fazer um projeto para tirar esse R$30 mil por mês do Internacional, porque senão vai se acabar de uma vez, né? Porque já não ganha mais nada. Mas nós precisamos, senhor presidente, o quanto antes, dar esse recurso lá para aquela cozinha comunitária para fazer os alimentos lá para aquelas pessoas. Não tem como mais as cozinheiras lá estão fazendo milagre. Milagre, senhor presidente. Não está sendo repassado faz 3 meses. Marião, cedo uma parte. Senhor presidente, na semana passada ainda eu dizia que eu gosto muito daquela música que fala que nós podemos mudar de opinião, né, do Raul Seixas.
a metamorfose ambulante. Que bom que hoje Vossa Excelência pensa dessa forma e que o senhor, Vossa Excelência enxergou. E nós abrimos mão e fizemos questão de fazer junto essa moção que tínhamos feito separado. Né? Eu vejo que a causa é maior que a entidade e essa maior que as pessoas. Agora, não é só lá que está acontecendo. Infelizmente, os valores que essa administração tem tido são muito diferentes daquelas que foi prometido em uma campanha eleitoral. Eu escutava num programa de rádio que, da nossa cidade, bem ouvido aqui, que nós deveríamos assinar as nossas promessas de campanha. E eu vejo que deve ser feito isso esse ano. As promessas de campanha têm que ser assinadas como se fossem promissórias. E aqueles que fazem as promessas se não cumprirem, eles têm que sair e têm que dar o lugar para quem quer fazer. Porque uma coisa é promessa de campanha, outra coisa é fazer funcionar e não estão conseguindo fazer. Por isso eu assinei junto, e aliás por isso abri mão para que Vossa Excelência entrasse junto ao nosso processo, porque nós precisamos sim reivindicar. Pois não, os 30 segundos, inclusive, nós do Guarujá, né? Quero inclusive pedir os 30 segundos a mais para que Vossa Excelência possa falar. Eu agradeço, Marião, mas isso é, todos os vereadores deviam ver isso, e isso não pode acontecer na nossa cidade mais. Aonde nós temos ajudando uma empresa privada e não temos ajudando pessoas da nossa comunidade, da nossa cidade, que moram na nossa cidade, trabalham na nossa cidade e querem que a nossa cidade cresça. Então, nós não estamos ajudando essas pessoas. Então, eu acho muito grave, não pode acontecer. O quanto antes, espero que o Executivo repasse esse recurso para que continue dando as refeições lá por dia naquela comunidade. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Não haver mais discussão e votação, moção legislativa 046-2016. Os vereadores concordam para permaneçam como se encontram. Aprovado. Pela ordem, vereador Juliano Polese. Gostaria de pedir ao presidente, eu não sei se a bancada da situação já elegeu o novo líder do governo, que o vereador Luiz Marinho, líder da bancada de fiscalização, queria trocar uma ideia a respeito de um projeto. Não sei se já foi determinado a nova liderança. Não, pelo menos não chegou à presidência nenhuma indicação ainda por parte do executivo. Ah, ok. A gente aguarda então até amanhã. Obrigado. Okay. Moção Legislativa 047 de 2016 solicita que seja efetuada a manutenção no equipamento de ressonância magnética, bem como a compra e instalação de mais um equipamento para o Hospital Tereza Ramos. Vereador João Maria Chagas. Em discussão, a moção legislativa 047, com a palavra vereador proponente, vereador Chagas. Senhor presidente, senhores vereadores, estou solicitando novamente a manutenção do equipamento desses aparelhos. No pronto-socorro está quebrado. Maternidade está quebrada. Ontem o hospital também está. Por que que está acontecendo em Telages? Como é que fica a saúde da mulher? Como é que fica, não é só da mulher. É a ressonância magnética, agora é tipo um raio-x que possa auxiliar até o homem também. Né? Então, por que que está quebrado o aparelho? Por que que não manda arrumar? Por que que eu tive com a secretária, ela disse o seguinte, que veio três peças no aparelho novo que não foi testado na saúde ainda. Veio três peças quebrou, queimou, as três peças foi colocado dentro do aparelho. Então, vem um técnico de São Paulo, demora 3-4 meses para consertar a aparelhagem. Por que que não tem um de sobra que a mulher possa usar, como no hospital, maternidade, que possa usar esse material, esse aparelho? Porque é difícil para a mulher, já está com um problema, com o início de um câncer, pode. E a prevenção antes de um câncer pegar. Eu acho que nós devemos se precaver, solicitar a Secretaria do Estado de Santa Catarina, como também municipal, que faça esse trabalho urgentemente, não deixar as mulheres têm uma ressonância magnética para fazer, principalmente de mama. Principalmente de mama. O homem também faz de mama também. Tem homem que diz que não faz, mas o homem também tem câncer de mama, igual a mulher também. Então, se cuide também. Porque então, tem que ter aparelho primeiro para podermos usar
como as mulheres usam, os homens também podem usar também. Eu quero só colocar, quero agradecer, eu quero, hoje passei pelo bairro Guarujá, padeiro. Eu não sei se eu estou errado, eu não vi direito, aquele serviço da associação foi feito, já foi feito, está terminado o serviço. Então, o senhor tirou a foto ontem, hoje eles fizeram. Só isso, obrigado. Obrigado, vereador Chagas. Não havendo mais discussão, em votação, moção legislativa 047. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovada. Então, em respeito aos sindicatos que estão aqui presentes, que irão falar após o horário dos partidos, queria fazer aqui diante dos vereadores a consulta de que todos abram mão do pequeno expediente para que a gente não se prolongue para ouvir os sindicatos. Pode ser? Então fica acordado que não haverá o pequeno expediente. Requerimento 065 de 2016, ao superintendente do DENIT do Estado de Santa Catarina, senhor Vizilar Preto, e ao supervisor do DENIT Lages, senhor Enio Jacobs. Solicita estudo e viabilidade para efetuar serviços de limpeza e roçada no trevo de acesso aos bairros São Francisco, São Paulo, na BR-282, no município de Lages. Vereador Felício Martins. Em discussão, requerimento 065-2016. Com a palavra, proponente, vereador Felício. Cumprimentar, senhor presidente, senhores vereadores, vereadora Aida, comunidade que nos faz presente, as pessoas que nos assistem em casa, cumprimentar o presidente Nuri, o Lacerda, todos os funcionários, cumprimentar todos os presidentes das associações de moradores, o Dedão. Senhor presidente, cumprimentar o padeiro também, cumprimentar o tapadeiro, né? Senhor presidente, fiz esse requerimento 065 de 2016 ao superintendente do DENIT do Estado de Santa Catarina, senhor Vicilar Preto, e o supervisor do DENIT de Lages, seu Enio, doutor, o seu Enio Jacobs Splinker. Estudos de viabilidade para limpar lá o trevo lá que dá acesso lá ao bairro São Francisco, São Paulo, lá, que é bem na frente lá da Vita, lá, né? Devido aquele trevo lá, também tem o cemitério lá, Parque da Saudade, é bem movimentado lá e tá, o mato está tomando conta lá. Então, a gente fez esse pedido aí. E também, presidente, eu vou ter que ter reunião agora às 8 horas com os pastores aqui na Assembleia de Deus, e não vou poder ficar, vereador Aida, para ver a Rua Francisco Alves lá, mas vou pedir para o futuro, amanhã, para o próximo... A secretária da infraestrutura para ir lá receber lá a imprensa lá na Rua Francisco Alves, lá, né, que eu já fiz vários pedidos. Então, né, hoje eu não vou poder ficar para ver a Rua Francisco Alves lá, mas tá. Valeu, obrigado. Obrigado, vereador. Não haver mais discussão e requerimento. Em votação, requerimento 065. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 066 de 2016 ao senhor secretário de Infraestrutura, para que a Avenida 1º de Maio especial do trecho da Rua Pompeu Sabatini até o final, ou seja, até a Cirilo Vieira Ramos, seja pavimentada e instalada sinal de trânsito adequado e redutores de velocidades nas proximidades da SEMASA. Vereador David. Em discussão, requerimento 066-2016. Com a palavra, proponente, vereador David. Senhor presidente, senhores vereadores, quero cumprimentar mais uma vez a todas e a todos que se fazem presente nesta noite. Também a minha saudação àqueles que nos acompanham através dos respectivos canais de comunicação. Este é um assunto que já trago aqui por umas 10 vezes, mais ou menos, nesses 3 anos. E quero agradecer ao ex-secretário Joinha, né, e espero que futuro, que no período atendeu a revitalização da 1º de maio da SEMASA, até a Pompeu Sabatini. E agora, estamos aqui com o abaixo-assinado, que segue junto ao requerimento,
com mais de 500 assinaturas dos moradores daquela região, pedindo a extensão da pavimentação da Avenida 1º de Maio, que compreende logo abaixo a Semasa, que é a Rua Pompeu Sabatini, até na Cirilo Vieira Ramos. Haja vista que passaram cerca de 100 metros, aproximadamente, do Barracão Eventos, e não estou fazendo propaganda, e ficou, os demais ficou à mercê, comendo poeira. Então, precisamos que o Poder Público Municipal e o próximo secretário, que espero que realmente nos atenda o clamor daquela sociedade, daquela comunidade, que tanto clama por melhoria naquela região, e que nós temos cobrado diariamente, semanalmente, ou melhor, aqui nesta casa desde 2013. Não é porque eu tenho propriedades naquela região, mas é até porque realmente é um anseio daquela comunidade que tem nos cobrado. E a gente, como representante de Lares, especialmente naquela região, tem o direito e o dever de vir cobrar do poder público que essas melhorias sejam feitas. Aproveitando também, senhor presidente, nós fizemos a solicitação por várias vezes que fosse implantado redutores de velocidade, aonde foi feita a revitalização, que ficou muito boa, mas falta os redutores de velocidade. Essa semana deu um acidente com um aluno do Colégio Zulmira, haja vista por falta de sinalização adequada, falta de calçamento, né? Tem que fazer os calçamentos nas laterais da Avenida 1º de Maio, onde foi feita a revitalização, entre tantas outras melhorias que têm que ser feitas. Então, fica aí o nosso requerimento, pedindo o aval de todos os vereadores para que, posteriormente, siga para o nosso executivo e que, posteriormente, seja atendido. Vereador Juliano, lhe concedo uma parte. Obrigado, vereador David. Só lhe parabenizar por esse pedido, que também foi feito já por esse vereador, e eu citava na época que esse governo, que tanto dizia que ia fazer muito planejamento, não teve a competência e muito menos a visão de que, antes de colocar em obras a Antônio Ribeiro dos Santos, concluísse até o final, a 1º de Maio, e aí ia se deslocar naturalmente o fluxo de uma via para outra, não teria tanta reclamação por parte dos moradores e dos usuários da Antônio Ribeiro dos Santos, e faria lá embaixo a integração com a Cirilo Vieira Ramos, né, com a futura Avenida Ponte Grande, que já deveria estar concluída, né, segundo o cronograma que foi apresentado no início dos trabalhos, mas em virtude, né, do belo trabalho realizado por essa administração, não foi possível acontecer nem uma coisa, nem outra e nem a outra, nem Antônio Ribeiro dos Santos, nem o final da 1º de Maio, e muito menos a conclusão da Avenida Ponte Grande. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Então, só para concluir, peço a vênia de todos os nobres colegas e depois, posteriormente, espero que o secretário, que tão logo assuma, já tome providências para que, quem sabe, nós contemplássemos essa comunidade. Obrigado. Obrigado, vereador. Não haver mais discussão. Em votação, requerimento 066/2016. Os vereadores concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Passamos agora ao horário dos partidos. PP, pela ordem, vereador Gerson. Senhor presidente, cumprimentando Vossa Excelência, cumprimento a mesa diretora novamente, os vereadores, a vereadora, as pessoas que estão presentes no plenário, cumprimento aqui o Fernando Amaral, o Moacir, o Douglas e o Wagner. Dallagnol, mais uma vez, e sempre digo, Dallagnol, se estou nesse microfone, uma parte desse microfone é seu, porque pelo Dallagnol entrei na política e sinto muito orgulho disso. Senhor presidente, não poderia deixar de falar do nosso vereador que deixou essa casa. Que seja justo, senhor presidente, deixou a sua contribuição. Aprendi durante 2 anos, vereador Mário, muito com o doutor Rodrigo, nessa casa, sendo vice-líder do governo. Aprendi com ele os trâmites do executivo. Então, gostaria, senhor presidente, de deixar aqui o meu agradecimento, a minha gratidão por ter o vereador Rodrigo, durante esses 2 anos que estive na casa como vice-líder, aprendi bastante, realmente contribuiu bastante para o meu amadurecimento político e principalmente pelos trâmites internos da casa. Deixo o meu agradecimento e o abraço ao vereador doutor Rodrigo, e que os desafios do futuro sejam
sejam particulares para ele, como foi a Câmara. Deixo aí o meu grande abraço ao vereador Rodrigo. Obrigado, senhor presidente. Tá. Primeiro partido PR. Vereador Padeiro. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadora, público aqui presente. Senhor presidente, só venho falar um pouco sobre, sobre a troca de secretário. Secretário Rampio saiu depois de 3 anos e acertou, secretário. Acertaram. Colocaram um secretário agora que conduz a sua eficiência. Vai fazer um grande trabalho, com certeza, é o Panec. Vai fazer um grande trabalho. Cara trabalhador, gente boa, e espero que continue e aumente o serviço que o senhor deixou para trás. E gostaria que o prefeito acertasse na infraestrutura. Já trocou de secretário mais de 50 lá naquela infraestrutura. E até agora acertou uma vez, mas por muito pouco, quando colocou o joinha na secretaria. Era um secretário que atendia. Agora errou colocando o secretário que estava até hoje. Não fez, fez alguma coisa lá pelo bairro da Penha, com certeza. Mas, por os outros bairros da cidade, não se via uma patrola, uma máquina, arrumando nada. O Joinha conseguiu, como secretário, conseguiu limpar o rio que tinha lá atrás do colégio, que fazia tempo que entrava água nas casas. Conseguiu um monte de serviço, atendia o telefone. Você ligava para ele, ele atendia. Esse secretário não atendia, trocou de telefone 3, 4 vezes, errou quando trocou de secretário e tirou o joinha. Acertou agora quando tirou o Rampo, saiu para a Câmara e ficou o Panec, acertou. Panec é um cara trabalhador, já conhece a área, vai dar conta do serviço, com certeza vai ser um secretário que vai ser de bastante elogio aqui na casa. E também, senhor presidente, quero lhe dizer que hoje, pelo que eu recebi uma informação, que ao meio-dia, ou à tarde agora, roçaram ao lado do campo da associação, lá na associação. Roçaram agora à tarde, recebi uma informação que roçaram. Então, fiz o pedido e antes de eu falar no pedido, já roçaram. Já o Panec, com certeza, pegou hoje. Hoje de manhã já pegou, já fez o serviço antes de eu pedir. Assim que funciona. É assim que tem que ser. E ele passa uma parte. Quer o horário? Já terminei. Obrigado, presidente. Vou continuar. Obrigado, senhor presidente. Quero cumprimentar aqui o Adilson pela sua manifestação. E nós vamos declinar, senhor presidente, para que os servidores possam também colaborar. Então, eu declino e eu fico muito obrigado também do vereador Padeiro ter reduzido a sua fala. Eu sei que ele teria outros temas também. Mas a gente declina o nosso horário do PR. Obrigado. Próximo partido, PSD. Dispensa. Próximo partido, PP. Por até 6 minutos. Cumprimentar o presidente, em seu nome, os demais vereadores, a todas as senhoras e senhores. Dizer que nós estamos aqui para trabalhar e para fazer... claro, as decisões que são tomadas nesse plenário e não para atender vontades específicas. No dia de hoje, nós aprovamos 2 leis de origem do Executivo e, na verdade, eram 3 a proposta, né, presidente,
que entraram na semana passada em regime de urgência especial. Por pedido nosso, do PP e do PSB, do vereador Marião, eles não foram analisados na semana passada, justamente porque havia problema. Tanto havia problema que hoje, mesmo com a presença do secretário Matheus Lunardi, o projeto 006, né, projeto de lei complementar, foi retirado para que pudesse ser corrigido, e tão logo isso aconteça, ele deverá voltar a ser analisado na Comissão de Legislação, Redação e Justiça, e depois vir a plenário. Mas o que eu quero colocar aqui? Nós tínhamos feito emenda reduzindo a carga horária, né, para aquelas 13 profissões consideradas da saúde, tanto no 006 quanto no 007. Né? O 007 foi aprovado hoje, que era o projeto que criava os cargos para o Melhor em Casa. Então, são 18 cargos criados, mas tão importante quanto a criação desses cargos é que se efetive o projeto Melhor em Casa. Não adianta só criar os cargos, comprar os carros, como já foram comprados, né, Lacerda? E estão, inclusive, utilizando lá na Secretaria de Saúde, mas não em benefício das pessoas que vão ser atingidas por este programa. Mas agora é importante que a gente consiga garantir que aquilo que foi aprovado nesta casa seja ratificado com a sanção do prefeito Eliseu Matos. Quero deixar claro aqui, a decisão da 4ª Região, ela se confere apenas aos profissionais da fisioterapia e, os terapeutas ocupacionais. E essa emenda que nós propusemos hoje, que foi aprovada por unanimidade na casa, estende o benefício das 30 horas para as outras 11 profissões. Então, o que a gente quer pedir aqui é justamente a união desses profissionais, a união dos sindicatos, né, que estão aqui, e parabenizo mais uma vez os sindicatos por terem atuado de forma conjunta. Né? Inclusive, na carta que nós recebemos, diz lá, juntos somos mais fortes. E isso, o vereador Marião sempre falava na nossa bancada, né, que mesmo sendo reduzida no decorrer do tempo, né, pois elegemos 11 vereadores na eleição de 2008, e hoje somos 4, 5, né, mas a cada dia estamos ampliando esse grupo, justamente porque sempre mantivemos um posicionamento a favor do servidor público, né, vereador Aida? Brigando pelas questões que nos foram trazidas muitas vezes pelo sindicato, pelos seus representantes, e outras vezes até levantadas por nós mesmos nas discussões dentro das comissões da casa. Então, quero mais uma vez aqui colocar que o Partido Progressista, sempre que for chamado, né, estará junto com vocês, apoiando as causas dos nossos servidores, como fez na prática, quando era governo. É importante a gente colocar aqui, muita gente vem aqui e dá discurso, né? Mas se nós formos reconhecer, por exemplo, a 353 dos professores, vamos ver que a lei que deu origem a ela foi de 2011, na gestão do prefeito Renatinho. Que toda essa celeuma causada pelo prefeito Eliseu Matos, quando entrou com o ADI e causou um transtorno para muitos dos profissionais do Sindiaf, né, Alexandre? Foi aprovada lá atrás, foi resolvida e depois foi desfeita pela atual gestão, que agora faz o remendo do remendo para tentar resolver a situação. Que o problema dos agentes públicos municipais, que já estava resolvido, foi agora também objeto, né, de questionamento dessa administração na justiça, e só por isso aconteceu tudo o que aconteceu. Então, quando a roda já está inventada, né, vereador Luiz Marinho, a gente não precisa querer inventar novamente, basta fazer ela girar. E essa administração tem tido a incompetência de não executar os projetos que estavam feitos, como, por exemplo, a Duque de Caxias, como, por exemplo, a Ponte Grande, e sempre que ela mete a colher e que ela quer acertar um projeto, ela piora o projeto, como é o caso do Ponte Grande e como é o caso da Duque de Caxias. Poderíamos falar aqui, senhor presidente, da Avenida Santa Catarina, poderíamos falar aqui da Via Gastronômica e de inúmeros outros projetos que ficaram prontos e essa administração não teve a mínima competência em executá-los. Lastimável para nós, lastimável para a sociedade lajana, porque todos nós perdemos.
Eu sempre digo, e tem sido a postura desta casa, projeto bem feito e que é bom para a comunidade, que é bom para o servidor, todos nós votamos favoráveis. Agora, o mais difícil tem sido encontrar um vereador Aida, sequer um projeto que venha bem feito por parte dessa administração. Invariavelmente, temos que emendá-lo, temos que corrigi-lo, temos que pedir modificações, porque a falta de competência é a principal característica desta gestão. Muito obrigado, presidente. Obrigado, vereador. Próximo partido, PROS. Dispensa. PSC. O PROS declina. Declina para escutar os servidores. PSC, Chagas. Obrigado, senhor presidente. Eu vou falar rapidamente. Eu quero só fazer um agradecimento ao secretário Vone, que esteve lá no bairro sexta-feira. Assim que eu fiquei na família do PSC, eu continuei no PSC, não troquei de partido, e quero dizer o seguinte, assim mesmo, me chamaram sexta-feira, às 6 horas da tarde, onde deixaram a rua Emílio Brum, a minha responsabilidade também, a padaria do Vicuco. Então agradeço a si mesmo, não troquei de partido, continuo com a família do PSC, e quer dizer para o senhor o seguinte, agradeço o secretário Vone junto com o prefeito municipal. Obrigado. Próximo partido, PSB. Por até 3 minutos. Senhor presidente, o PSB abre mão do seu horário em nome dos servidores. PTB. Dispensa. PMDB. Por até 18 minutos. Pastor Mendes. Senhor presidente, rapidamente... Também vou dar a minha palavra para que o sindicato possa, com mais tempo, né, poder falar aqui na casa. Senhor presidente, nós, em conversa com o prefeito Eliseu, nós conseguimos viabilizar o dia 18 no Recanto do Pinhão e também no dia 23 ali no parque para que se tenha o dia gospel. O ano passado recorri então o prefeito Tony, mas infelizmente não houve a possibilidade. E sabendo que os evangélicos hoje, aqui é em torno de 18 a 20 mil, então eu vejo que se fez justiça esse ano para com esse povo também que tem lutado por essa cidade, tem feito um trabalho extraordinário com famílias, com pessoas que são dependentes químicos, e com isso vem realmente valorizar aquilo que realmente tem sido feito. Então, realmente, o povo evangélico, todos os evangélicos estão de parabéns por essa conquista. E também gostaria de fazer justiça aqui ao presidente Chiquinho, a respeito da roçada, vereador, ali da Associação do Guarujá. Há 2 semanas atrás, ele conversou comigo, conversei com o secretário Ramp, era para ter sido feito na quinta-feira passada, e... começou ontem e está sendo terminado no dia de hoje. Então, foi uma corrida do Chiquinho. Agradecer, então, o secretário Vone, que, aliás, o secretário Rampo, que está aqui hoje como vereador já, né, pelo empenho de todos os pedidos que eu fiz à sua secretaria, sempre fui muito bem atendido. Então, só para esclarecer e para fazer justiça ao presidente Chiquinho. Muito obrigado. Continua o tempo, vereador Rampio. Vou usar de bastante brevidade para fazer aqui, eu não posso deixar de cumprimentar as pessoas que estão aqui presentes, ao secretário Panek, que me substituiu na Secretaria do Meio Ambiente. A expectativa, vereador Padeiro, é grande. O secretário Panek tem muitas qualidades, está preparado, e está afinado com a Secretaria do Meio Ambiente, com a rotina dos trabalhos que nós temos ali, quer seja no eixo meio ambiente, quer seja no eixo serviços públicos. E é um grande parceiro, e eu tenho certeza que ele vai fazer um belo trabalho, prestar um serviço de excelência para a nossa comunidade lajana. Cumprimentar o secretário da Fazenda, o secretário Matheus Lunardi também está presente, ao amigo Calça Larga, a toda a equipe
da Secretaria do Meio Ambiente, que eu vejo vários aqui, vários gerentes, o Rafael, o seu Edson, o Moacir, toda a equipe lá, o Zoli, tem uma turma grande aí, a Cris, a Gi, o Quixute, já tinha citado antes, citando mais uma vez, ao Júlio, da Defesa Civil, toda a equipe, porventura tenha esquecido de algum nome, me perdoe, a Nilceia, está lá, a Ceinha, o senhor Hamilton Matos, nosso diretor do meio ambiente, a minha esposa Márcia. Agradeço aí pelo prestígio e convido para que participem sempre aí o Wagner, nosso gerente especial da AGR, convidar para que participe e prestigie sempre aqui na Câmara de Vereadores. Então, eu encerro a minha fala com bastante brevidade, em tributo aí de colaborar com os sindicatos, aí a Elaine, o Nori e o Alexandre, presidente de cada um do seu respectivo sindicato, né? E também o ex-vereador, ex-presidente da Câmara, Arnaldo Moraes, que estava presente aí também. E dizer que os projetos da Duque de Caxias e da Ponte Grande, nós vamos conversar num outro momento, que tiver mais tempo para a gente discutir, sobre os erros que continham naqueles projetos, que tiveram que ser corrigidos, e o dano causou para a comunidade tais erros. Então nós vamos discutir com brevidade, com bastante detalhamento, para que a comunidade saiba ter conhecimento da verdade dos projetos que foram que nós pegamos em andamento aqui do município. Ok? Uma boa noite a todos. Obrigado, vereador. PT. Senhor presidente, eu abro mão do tempo, cedendo 15 minutos apenas, 15 segundos para o Juliano ler apenas um informativo, mas o meu tempo eu cedo em razão do sindicato. Senhor presidente, diversos servidores estão mandando aqui para os vereadores pedindo que a gente lesse a emenda para ver quais são as profissões que foram incluídas através da emenda. Então vou ler aqui rapidinho. A carga horária, né, da lei complementar 333 dos cargos de administrador, assistente social, biólogo, dentista, enfermeiro, farmacêutico, bioquímico, fonoaudiólogo, médico, psicólogo, educador físico e nutricionista de programas da saúde. Esses são os cargos que então terão sua carga horária reduzida de 40 para 30 horas. Muito obrigado ao professor Domingos e ao presidente aí pela concessão. Então, nada mais havendo, senhor conforme... Senhor presidente, só pela ordem, nós acordamos hoje na Comissão de Legislação de Justiça que amanhã, às 5h30 da tarde, nós vamos se reunir para olhar esse projeto, haja visto que a vereadora Aida pediu o 06-2016, para que a gente ache uma saída e que esse projeto venha para essa casa. E eu quero fazer um agradecimento especial ao secretário Matheus, que prontamente tem vindo à nossa comissão para dar algum seguimento dos projetos e poder passar algumas informações. Obrigado. Então fica convocado para amanhã às 5h30 a comissão. Pela ordem, vereador Márcio. Só pela ordem, senhor presidente, quero convidar os vereadores, amanhã, 16 horas, vamos fazer uma comissão sobre a questão da lei de tração animal, como ficou acordado na sessão passada. Então, quem quiser fazer parte, amanhã, 16 horas, estarei na sala das comissões ali. Obrigado. Obrigado, vereador. Então, fica convocado. Então, conforme o combinado, encerramos os trabalhos da noite de hoje e abrimos espaço para os sindicatos se manifestarem. Convoco todos os vereadores para amanhã às 18 horas. Convoco então aos presidentes dos sindicatos que venham, adentrem ao plenário, e a gente vai ceder então 5 minutos para cada sindicato para que façam aí suas reivindicações. Vai ser tudo gravado, depois vai ser passado também como nas sessões.